Oi meninas, bem-vindas ao meu canal e hoje nós vamos falar sobre uma peça que eu não tenho. Que ódio, não tenho, mas eu morro de vontade de ter. Meninas, colete em tricô. Eu acho que só eu na face da terra que não tenho mesmo, porque todo mundo tem um coletinho em tricô. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês as várias formas de você usar colete, modelos, idade para se usar este colete. Pasmem, vocês acreditam que tem idade para usar colete? Antes de nós falarmos sobre colete, meninas, não esqueçam, me segue lá no Instagram, eu tenho dois Instagram, o da minha empresa, Luciane Cachinho, que é mais técnico, mostrando as peças, enfim. E o segundo é o meu pessoal, que daí eu mostro tudo, como eu já falei para vocês, é um balaio de gato, literalmente. Me segue lá, os dois Instagram, vale a pena. Tem stories todos os dias, que daí o que que acontece? Aqui no YouTube são vídeos mais técnicos, duas vezes por semana, é uma coisa mais limitada. Mas lá no Instagram a gente se fala todos os dias, tá? Isso que eu acho legal. Primeira coisa que eu vou responder, o que vocês sempre me pedem, idade para se usar colete. Vocês acreditam que tem idade? Tem idade, desde que você nasce até que você morre. Gente, como é que vai ter idade pra usar o colete, minha gente, meu povo? Minha mãe é apaixonada por colete, ela sempre fala. Aquilo que é óbvio, todas as mulheres sabem, mantém o teu corpo aquecido. Segundo, pra quem tá em casa, pra quem tá trabalhando e tal, você fica com os braços livres, você não fica amarrada. E terceiro, gente, é uma terceira peça, acaba trazendo um diferencial pro look. Por que que eu tô falando mais do colete em tricô, não tô falando em outro colete? Por mais que agora esteja em aula, os coletes em alfaiataria, para mim o colete em tricô é algo assim que vem lá desde os tempos das nossas vovozinhas. É um colete que você pode usar mais, porque você tanto pode usar esse colete com looks mais elaborados quanto no teu dia a dia em casa. É aquela coisa confortável, aquela coisa que tem um caimento, aquela coisa gostosa de se pegar. Então é diferente da proposta do colete de alfaiataria. O colete é aquela coisa que quando você bate o olho nele, você pensa em quê? Conforto. Então é isso que o colete em tricô vai trazer para você. Gente, que idade eu tenho? 50. Já vou fazer 50 agora em dezembro. Mas, gente, desde que eu me conheço por gente, hoje eu não tenho colete em tricô, mas a minha vida toda eu tive colete em tricô. Minha mãe tem colete em tricô, minha nona tinha colete em tricô. Minhas amigas têm colete em tricô. Então, assim, ó, é uma peça atemporal. É que agora, né, depois da pandemia, conforto, uma coisa mais assim, ele veio à tona. Mas o colete, desde que eu me conheço por gente, as pessoas estão usando e é aquele mesmo coletinho. Se vocês comprarem hoje um colete em tricô, vocês vão usar o resto da vida de vocês. E tenho certeza que muitas mulheres têm colete velho no guarda-roupa, que usa há anos. Fechou? É isso aí. O que trouxe agora um diferencial que eu achei nos coletes em tricô foi que, eu vou colocar fotos aqui para vocês, ele não está sendo usado apenas como terceira peça. Ele está sendo usado como blusa. Uma vez o nosso tricô era aquele tricô, a maioria na verdade era tricô feito à mão e tal, que era com lã, era uma coisa mais pesada, era uma coisa mais para frio, uma coisa que aquecia. Então não tinha como usar no verão. Hoje existe uma tecnologia nos fios, uma tecnologia nos tricôs. Foram desenvolvendo fios mais leves, fios frescos. Então você consegue ter um colete de tricô que você pode tranquilamente no verão, pelo fio dele, pela matéria-prima dele, você consegue tranquilamente usar em 40 graus, como uma blusa normal sem manga. Único detalhe diferente que está sendo usado o tricô, como uma blusa normal, como uma primeira peça, sem nada por baixo, só o teu topzinho, só o teu sutiã, looks lindos com isso. Lu, mas qual colete? O clássico decote V fechadinho, ou com botão, o longo, o mais curto, o bem curtinho, o justo, o over, o gola alta, colete mais comprido para você poder usar com leg, com calças mais justas, mais curtinhos. Dependendo do teu estilo, você vai saber, ah, eu quero mais curtinho, quero mais clássico, que eu quero que não seja nem tão grande nem justo, eu não quero compridão. Tenha certeza, você vai entrar no Google, você vai entrar numa loja, você vai encontrar inúmeros modelos de colete, cor, estampa, com trança, sem trança, liso, aberto do lado, não aberto do lado, é muita coisa. É uma peça que vai trazer um diferencial pro teu look e tem N modelos no mercado. Lu, mas qual é o estilo? Que estilo que a mulher tem que ter pra usar esse colete? Percebo, vai desde o estilo mais romântico, aquele estilo mais vintage, até a mulher clássica, a mulher mais esportiva. Se você quiser fazer um look super urbano com colete, tudo tá valendo. O colete consegue sim fazer parte do teu roupeiro, mantendo o teu estilo independentemente. Qual é o teu estilo? O que é que eu posso juntar ao colete? É muita coisa, desde shortinho jeans, shortinho em couro, saia em jeans, saia em couro, por cima de um vestido, por cima de um camisão,
com saia midi, com saia curta, com calça pantalona, com calça jeans. Dependendo do modelo, do colete, você vai montar o teu estilo, você vai montar o teu estilo de look que fecha com você. Quando você coloca um colete over, por exemplo, você coloca por cima de uma meia calça, de um shortinho, de uma bota, de uma camisa, e dá a impressão que é só o colete que você tem, que você quase usa como vestido. Aqueles coletes bem grandões. Tá valendo também. O colete é aquele acessório, como um brinco, como uma bolsa. É uma terceira peça que você consegue inventar mais coisas com ele. Mais uma vez eu digo pra vocês, o que que vai depender? Vai depender do teu estilo. Qual é o teu estilo? Você gosta de usar com coisinha mais curta por baixo? Você gosta de usar com saia midi? Prefere uma saia midi? Prefere uma calça mais justinha? Prefere usar com leg? Mulheres maduras, junta com a alfaiataria, aquela calça social que você vai trabalhar, aquela calça cru, junta com isso, aquela tua camisa branca. Primeiro que ele vai ter a tua cara, você vai escolher aquele colete que é tua... Ah, eu não sou do colete longo, aberto na frente, over. Eu sou do colete mais certinho, mais clássico. Ótimo. Ele vai fechar com aquele roupeiro que você tem. Outra pergunta que já foi feita pra mim. Esse colete em tricô, qual é o tecido que você pode juntar com ele das outras peças? Gente, qualquer tecido. Desde um moletom, uma meia malha de uma camiseta, um tricoline, um linho, um jeans, um couro, uma seda, uma basicazinha de tule por baixo. O tecido que vocês quiserem vai fechar com esse colete em tricô. A mistura de texturas deixa o look super interessante. Colete em tricô com jeans, colete em tricô com uma calça em couro, colete em tricô com uma saia em seda plissada, colete em tricô com uma saia em couro e uma meia calça. Lembra, eu vou falar mais uma vez pra vocês. Ele tem três utilidades. Primeiro, conforto. Acho que vai dar mais. Agora vai dar quatro, porque eu coloquei o conforto. Segundo, aquece o teu corpo. Terceiro, a versatilidade, a praticidade de você estar com os braços de fora, você não tá amarrada. Isso minha mãe fala muito, que ela adora isso. E o quarto, ó, viu? Achei mais um dessa vez. Deixar o look diferenciado, porque ele é uma terceira peça. Lembrando que muitas vezes você pode não usá-lo como terceira peça. Você pode usá-lo como a primeira peça. Então, de repente, aquele colete que você tem, que não é numa lã tão pesada, você vai usar como blusa, com uma camisa por baixo, com uma gola alta, com uma camiseta por baixo. São muitas as formas que você pode usar um colete, tanto que eu até me convenci que eu tenho que me comprar um colete. Porque as minhas peças, a gente falando nisso, entra no meu site www.lucianekaczynski.com.br. Você que tem colete em tricô, entra lá no meu site. Tem as blusas gola alta pra você usar com colete. Aí tem muita coisa. Nossa, a blusa Paula com colete agora nos dias que não são tão frios, tá valendo também. As calças vai fechar leg. Então entra no meu site que você vai gostar. Gurias, deixa os comentários abaixo do vídeo. Colete em tricô, topa usar? Como é que você gosta de usar o colete em tricô? Tu tem costume de usar colete em tricô? Deixa nos comentários. Curta e comenta, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda pras amigas. E lembra que muitas vezes você tá assistindo meu vídeo, mas não tá inscrita no canal. Então se inscreve no canal. Um beijo e tchau. Fechou, fechou.